Em mais uma ação efetiva da Polícia Militar do Estado do Rio Grande do Norte, com atuação no município de Mossoró, na manhã desta quinta-feira, dia 27 de outubro de 2022, a viatura, comandada pelo sargento Sidney, se deslocou até a rua Presidente Kennedy, aqui neste município, após o CIOSP ser acionado que, em uma residência naquela rua, havia três indivíduos, dois homens e uma mulher, suspeitos de praticarem furtos, assaltos e tráfico de drogas. Ao chegar próximo à residência, a polícia militar foi recebida a balas. Houve um revide justo e um dos acusados, dos envolvidos, foi atingido por disparos de arma de fogo. O mesmo foi socorrido até o Hospital Regional Tarcísio Maia pela própria polícia militar. Um outro homem que estava na residência conseguiu escapar e a uma mulher que estava em companhia do mesmo foi preso. As informações iniciais é que esse trio estaria envolvido em furtos de motos aqui na cidade de Mossoró e estariam levando estas motocicletas para um desmanche na cidade vizinha de Baraúna. Nós conversamos com o sargento Sidney, que traz mais detalhes sobre esta ocorrência. Nós fomos acionados pelo CIOSP na rua Presidente Kennedy, pois tem alguns elementos lá numa residência, vizinha a um primeiro andar, com uma moto roubada, certo? Quando nós nos deslocamos para lá, logo ao adentrarmos lá na rua, o elemento que estava com a moto roubada, uma bis preta, foragiu e dois correram para dentro da residência. Nisso houve aí uma troca de tiro no interior da sala da residência. Um dos elementos foi baleado, o outro conseguiu sair fora pulando o muro. Uma outra pessoa foi presa também nessa ação, ou seja? Sim, está aí uma mulher que estava em companhia desse indivíduo e do outro também que pulou lá o muro da residência. O suspeito foi socorrido pelos policiais até o que está cismado. Isso. Pela vista assim, ele não é um espírito a cuidado não. Ele subiu andando aí na carroceria e está sendo entregue aqui à equipe médica. Eles têm uma moto aí, que a gente não precisou ainda qual é, e está no estado de desmancho. Eles estavam desmanchando e adiantando que as motos estão sendo levadas para Baraúna. E a mulher adiantou aí. Tem três motos no poder de mais dois elementos que está sendo levado lá para a cidade de Baraúna para fazer lá a finagem. Após todos os procedimentos realizados pela Polícia Militar, as peças de moto, a motocicleta roubada, foi conduzida até a Delegacia Especializada de Furtos e Roubos. A mulher e o homem, ambos serão encaminhados para o sistema prisional e agora permanecerão à disposição da Justiça do Estado do Rio Grande do Norte. Lembrando que esta é mais uma ação efetiva da Polícia Militar na cidade de Mossoró.